Filhos, análise de quedas, né? Eu acho que esse é o quadro que vocês mais gostam aqui no canal, né? Em Pensar começou com dica, não que não seja, né? Mas aí agora tem a questão da edição, que vocês estão gostando. E aí, todo mundo aprende sorrindo, inclusive eu também, porque é maravilhoso. E eu tava preocupado, mas por sorte, chegou uma sequência muito boa. Então, vamos a eles, né? Lembrando que se sua máquina ousa entrar VAR e deixar você em situações delicadas, assim como nossos queridos rapazes aqui passando reta em curva e tal, a HFW Informática vai resolver sua vida, seu problema, e vai consertar a sua máquina para que ela não fique em branco, passe reto ou caia por aí. Beleza? Muito bem, o contador está aqui embaixo, vamos nessa. Então, é o seguinte, o primeiro vídeo é do meu xará aqui, Victor Fernandes. Mas não é Durval? Não, é Victor, o nome Durval, careca. Mas o meu nome é Victor. Fala, filho, me chamo Victor e curto muito o seu trabalho. Assisto todos os seus vídeos, principalmente análise de queda. E hoje estou aqui. Ou seja, a galera vem se dedicando para poder participar de um canal que eles tanto gostam, de um quadro que eles gostam. Isso é muito bom. Gostaria que você analisasse este vídeo, aonde eu tomo aquele pequeno sustinho, e me falasse o que eu poderia fazer para evitar este erro. Neste dia, estava usando 29 PSI dianteiro e 26 PSI traseiro frio, o dianteiro também frio. Pneus Metzeler Z8. O Metzeler Z8 é da Metzeler. É um pneu bom até, aquele Interact e tal, tem bastante suco, ele tem um trabalho diferente nas cintas também, é bom pro frio, pra chuva e tal. Eu ainda acho que o M5 vai melhor, sabe? Mas muito bem. Aquele abraço, parabéns pelo trabalho, se possível dá uma força no canal Fernandes ZX3R. Ó, canal aí do Fernandes ZX3R, que é da Ninja 300, certo? A única coisa aqui, ô Vitão, é o seguinte, 29 frio e 26 frio é pouco, eu usarei isso aqui quente, tá? 29 e 26 quente. Ele mandou o link do vídeo porque ele não conseguiu, não... relaxa, fica com a imagem aí. Você é louco. Esse é um vídeo curto, mas vale observar ele por inteiro. Primeira coisa que nós podemos notar aqui é o posicionamento do rapaz aqui da Isaac, o verdadeiro pirulito. Olha, legal, olha que maravilha, ó. Dá uma olhada aqui no luxinho, ó. Aqui, ó. É two hands, mano. É um pouco de Inglaterra. Olha que luxo, irmão. Puta, velho. Você pegou essa aqui ou não? Ó. E a moto também, você entendeu? Essa é a pegada. Esse travamento, isso aqui, sabe o que você tem que fazer? Procurar um crioprata. O crioprata vai conseguir soltar essa coluna, conseguir dar uma trabalhada e você vai conseguir ter os movimentos de volta. Porque às vezes a gente fica muito travado, é estresse do dia a dia, trabalha muito sentado, enfim, aí você trava, né? Então isso é importante, o crioprata, uma massagem, um fisioterapeuta, para poder te relaxar e soltar. Senão você fica assim, igual uma vara de pescar em cima da moto, e é um problema. Mas vamos lá. Vitão, é duas mãos, três mãos, isso é danado, irmão. Fica tranquilo aqui. É for freedom, entendeu? É liberdade. E eis que a pedaleira. Oh, rapaz, Maria. Agora, filho, isso aqui foi a pedaleira ou foi o pé da sua botinha? Ó, listen. Luxo. Pelo que eu tô vendo aqui no teu posicionamento, você também tá meio pirueta racing. Então, era pra você estar com a cabeça em direção ao espelho aqui, tá vendo? E você tá naquela pegada, sabe? Off-road, on-road. Então, a cabeça mais pro espelho aqui, trazer mais o corpo, porque aí você evita inclinar tanto a moto, e aí não teria pego a pedaleira tão rápido no chão, e nessa pancada, porque a pedaleira ela serve como um pé de cabra, tá ligado? Solavanquinho, levanta e escapa, não tem jeito. Então aqui, o teu posicionamento também tá extremamente racing, e a gente tem que soltar isso aí. Eu acredito que, a mesma recomendação que eu fiz pro rapaz da Israel ali, a quiropraxia, os especialistas hoje em coluna e tal, podem relaxar a gente e trabalhar para deixar
uma biomecânica mais gostosa dentro do corpo e você vai ver, você vê que você tem movimentos muito além do que simplesmente isso aqui, ó. Tipo, nas curvas, tá ligado? Tipo. Nosso apresentador irá fazer os mesmos movimentos pirulito racing para uma análise mais profunda. Vou fazer essa curva aqui com vocês então, ó, só para vocês verem como que vocês estão hoje. Parece que não deu muito certo. Então, pessoal, é isso aí. Vamos se soltar, mas não dá, velho. Caralho, mano. Não dá assim, time. Vocês têm que me ajudar, entendeu? Aí, ó. Tá? Então, aqui, Vitão, foi a pedaleira, beleza? É isso aí. Ó, veja só aqui. Rapaz, mas veja bem. Beleza. Vamos pro próximo e-mail. Felipe Crane da Silveira. Fala, filho. Segue mais um vídeo para análise de quedas. Calibragem tá luxinho, 30 dianteira, 26 traseira. Supercorte CC1. Ô, louco. Sozinho, velho. Mais um caso. Rapaz, os e-mails desse é pesado, viu, bicho? Tem que dar uma aliviada aí, tirar um pouco. Fazer um negocinho aqui pra dar um. Mas o problema foi outro. Estava fazendo um treino no cartódromo de Rio Negro e Solimões. Rio Negro. Uma pilotagem até encontrar uma galera que estava iniciando. Tirei a mão buscando um ponto para ultrapassar com segurança. Com a corrida na frente, acabei passando por cima da moto de um amigo e quase fui puxando também. A queda acontece aos 11h20 do link abaixo. Fica à vontade, caso queira aproveitar qualquer parte do vídeo para corrigir algo na pilotagem, fazer aquela análise do mestre. Você é o cara. Grande abraço. Ah, segue também lá, filho. Dá uma moral pro amigo aqui. Arroba Felipe Crens. Felipe Crens da Silva. Maravilha. Vamos. Crens. Vamos lá. Mas, peraí, fica com a imagem aí. Bom, tava dando uma olhada aqui, a volta é com esse aqui que vai rolar o tchan, né? Mas a volta sua dos 7 minutos, dos 6, 7, vou colocar aqui, foi uma. Eu nunca andei aí, tá? Pra te falar. Então, pela experiência, a gente tem aquela de traço, né? Quanto mais pertinho da zebra, mais luxo foi, assim, tá ligado? Aquelas coisas assim. E eu achei que a sua volta dos 7 minutos. Foi a volta que você conseguiu fazer um luxinho máximo. Por exemplo, teve essa curva você fez melhor, tá, não sei o quê. Mas tá bom pra caraca, viu? Tá rápido. A calibragem tá luxo. Se for quente, 30, 26, tá legal. Maneja 400. Eu arriscaria 29, 25. Dá uma testada, quente, tá? Gostei bastante quando andei assim. Mas deixa eu colocar a volta do 7, que foi luxinho, achei, na minha opinião. Quer ver? Ô, Felipe, sabe o que eu tava olhando aqui, meu? Se você pegar, tá igual as nossas voltas ideal no lap timer, né? Cada volta tem uma curva que se acerta bem pra caramba. Isso acontece comigo também, tá? Tipo assim, ó, essa aqui agora você espalhou e errou. Como eu falei, eu nunca andei aqui, né? Mas tem uma volta aqui que você desiste dela, que ela tava um luxo, tá ligado? Ó, perto da zebra aqui. Ó, tesão essa aqui, essa tacada. Dá pra jogar mais naquela de fora. Tesão essa tacada aqui. Aqui luxo, dá pra jogar mais aqui, eu acho que eu jogaria mais aqui. Aqui esse sol tá meio criminal, mas você viu como a outra você pegou e entrou muito melhor aqui? É isso que eu tô falando, tipo, dá pra dar uma acertada. Olha que top essa aqui agora que você fez, ó. Ou seja, dá pra fazer daquele jeito lá. Aqui, ó, passou perto, legal, espalhou. Essa zebra aqui, você acha que dá pra andar por cima dela? Se não, anda também, tem que ver. Ó, aqui ficou legal. Aqui é uma curva que ela é meio que espalha e tal, mas essa você acertou muito bem ela, de frente da outra, tá vendo? Então, tipo,
tem um, se você juntar cada ponto do seu rolê, você monta uma volta ideal aí nervosa. Bom, aí você vai dar uma abandonada aqui, ó. Essa aqui foi luxo. Ó, mais perto aqui agora. Ó que ataque luxo, ó. Tesão, velho. Entrando no Pursuit aqui. Certo? Ó, e a Ninja 400 é um luxo, né? Hein? É animal. Essa moto aí, vou te falar, meu. É forte, delicinha de pilotar. Você vê que o cara da Supermoto tá na ponta ali, né? Que é o cara que mostrou logo no começo do vídeo. Aí um filho aqui vai ultrapassar ele. Eu não sei se ele fica um pouco chateed, porque a Supermoto ela tem aquela arrancada. E aí ele vai tentar buscar, você vai ver, pera aí, ó. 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 Ele vai dar um vacilo. Calma, calma, calma. Agora, tomou. Passou por dentro ali, botou, entrou. Aí, ó, ele vem, o cara espalha, que botou por dentro, e vai tentar passar, só que ele guarda a moto. Aí ele já faz um traço todo torto aqui, ó, e vocês estão chegando no cara. Só que ele tava preocupado com esse cara, daqui a pouco vai tomar de dois, e ele segura, ó. Ele já dá um susto, dá uma freada, já dá uma avançada. Daí a segunda freada ele alicata e já era, aí não tem jeito. E se vocês perceberem aqui, ó, mesmo ele alicatando, olha o que eu falo pra vocês, vai ser uma coisa importante, ó. Ó, a primeira freada dele. E a segunda passa bem perto aqui, ó. Ó. E para não dar mesmo que ia dar, ele alicatou a dianteira, ó. Tum, não tem o que fazer, ó. Agora, por exemplo, você vê que você tava num traço fora, certo? Isso é uma coisa que eu quero falar pra vocês, que é o que acontece sempre, entendeu? Então, quando acontece essa queda de curva, é importante você estar no traço e não no traço de fora, porque por mais que ele alicatou, ó, a tendência é ir para fora. Ele sai. É que aquele pumba já era. Mas se é uma curva de velocidade, escapa a frente num rolê normal, ou sai a traseira normal, a tendência é tirar o piloto para fora. É ele ir. Por isso é importante de manter o traço e não ficar olhando quando o cara cair e falar, nossa, porque daí você vai em cima, porque automaticamente ele vai sair da cena. É que aqui, Felipe, infelizmente. E por sorte não foi nada mais grave, apesar de você ter dado uma panqueca na moto dele, porque você tava no de fora e aí automaticamente a moto veio pra você, entendeu? E era aquela coisa, ou freia tudo e você vira uma outra cambalhota também, porque o curto espaço você não ia conseguir alicatar sem virar uma cambalhota aqui, ou, tipo, tentar ao máximo tirar e o contato. E foi o que acabou acontecendo aqui. Mas aqui foi um susto aqui em relação ao que aconteceu. Ele tava preocupado com esse, não esperava esse, de quebra já veio esse aqui também. Então aí já... É interessante esse detalhe de mostrar para vocês como a situação sai de cena. Por isso a importância de você manter o foco no traço. Beleza? É isso aí. Mas Felipão, rolê forte, velho. Parabéns aí, tava luxinho mesmo, de verdade. Agressive imagem. E ô, a pista é animal, hein? Tava olhando aqui, fluida. Cara, que cartódromo tesão de brincar. Luxo mesmo. Rio Negro e Solimões. Vamos para o próximo e-mail. Luiz Henrique Fagundes. Fala, Fede Tiugueta. Estava num rolê do final de semana, Serrinha Luxo aqui em Mangaratiba, Rio de Janeiro, com um amigo, quando num trecho pegamos uma neblina e quase fui para a grama. Depois do susto, o rolê fluiu direitinho. Sou teu fã, estamos vendo a possibilidade do ano que vem estar realizando um curso de pilotagem com você. Pilotagem Ray. Aí sim. R3 2020, pneu Diablo Russo 2, 29 dianteiro e 25 traseiro. Espero que seja quente. Luxuosamente luxo. E luxo. Luxo. Vamos lá. Mas fica com a imagem. Ano que vem, então, vamos fazer um curso com nós, hein? Aí sim, filho. Ô, tio Guedinha. Obrigado, obrigado. Deixa eu te falar, você tá aqui na fronte, certo? Tesão essa câmera que o seu brother colocou uma vez. Há muito tempo atrás tinha um canal que eu acompanhava, chamava Riders Discount. Numa das imagens com a 675, eles colocavam a câmera aqui, e aí você viu o trabalho da suspensão pra pegar bem a questão do fim de curso e tal. Isso aqui na pista é muito interessante. Pra você ver o quanto tá trabalhando, o quanto tá afundando. Por isso que a gente até colocou um negócio na canela pra medir. Vou mostrar pra vocês. Bom, chegou o Silent Hill agora. Chegou aí.
Você vê que a cegueira já encarou você de frente. E aí aqui você se perdeu total, né, filho? Porque daí não tem como. Nossa, filho, quase, hein? Então, filho, é assim, ó. Não, aí... Eu vou falar uma coisa pra vocês. É que a sorte é que não vinha carro nem nada. Mas, meu, tem que... Uma situação dessa é tirar a mão. É difícil até pra quando tá de carro. É tirar a mão. É aquela questão... Sabe na autoescola, quando tá neblina e tem que estar com a visão... Se vai fazer fumê, então, aí é maravilhoso. Aí é lindo. Aí é pélvico. Mas se tá com a viseira cristal, você vai conseguir ter a imagem, sabe quando da autoescola tem a faixa que você faz a prancha, e aí você tem aquela... A tua imagem na neblina fica mais ou menos isso, é aquela distância lá que você tem. Então, você tem que se adequar a uma velocidade que você consiga caminhar com segurança nessa questão de 10, 20 metros que é o que você tá enxergando. Numa situação dessa aqui, você não vai conseguir enxergar muito mais que isso, entendeu? E o problema é que dependendo da neblina, vai fazendo umas gotículas na viseira, fica horrível, meu. Aí por isso que até que você tem aquelas luvas que você tem um esqueminha aqui que você passa aqui, ó, pra fazer tipo um para-brisa, porque não sai. Se tiver sem pinoque então, aí ferrou. Então é uma situação totalmente adversa, é uma situação muito complexa, e a pilotagem ela tem que reduzir como se fosse uma pilotagem na chuva mesmo, até a hora que a situação dá uma acalmada e você consegue enxergar. Porque a pista tá úmida, gelado, um deslize pode ser fatal, entendeu? Tudo tá errado, então é redobrar a atenção e ganhar aquele espaço, imaginar a prancha mesmo, que é aquela distância que você tem de visão, beleza? Mas por sorte deu tudo certo aí. Mas atenção, filho, que nessas coisas de serra, ainda mais nessa época, meu, de friaca aí, sabe, dá aquele sol de manhã, à tarde já vem a neblininha e tal, pô, vai pra Santos pra você ver. Você só vai bem porque você sabe que é uma linha reta, mas se não, você se mata. Aí é tipo, é uma situação climática, né? É, espalhou, tal, não sei o quê, mas não tá enxergando nada, é complicado. Eu, à noite, por exemplo, teve um desses rolês que, não sei o que, a gente volta noturnamente, mas um rolê sozinho, voltando da Oeste, na época da 675. Eu conheço a Raposa na palma da mão, né? E, puta, velho, teve uma curva que eu me perdi lá. E não enxergar também. Então é complicado isso aí. Vamos pro próximo. Lucas Zalamena. Boa tarde, bonitão. Boa tarde, Beiro. Estamos na Serra de Campos Jordão. É nóis. Sabe por quê? Corpus Christi. E agora essa época de Campos, entendeu? Porra, quem não ia na época que tinha Fênix de um lado e Interlaunch do outro lado? Isso é antigo, hein? Só quem é antigo mesmo vai lembrar dessa época. Fênix de um lado e Interlaunch do outro lado. E ainda tinha uma rave no Morro do Elefante. Nossa senhora, fica tranquilo. Fica tranquilo. Você não viveu essa época, você não sabe o que é isso. Mas muito bem, aí Corpus Christi e tal, não sei o que. Vai até fim de agosto, mas pode ser que a gente tenha algumas coisas de Campo Jordão. Meu amigo que vinha atrás fez o mesmo. Espera aí que eu acho que eu cortei um pouco aqui. Em 3 motos. Foi pra Campo Jordão, 3 motos. Passei direto na curva. Meu amigo que vinha atrás fez o mesmo. Mas acabou catando capim. Já vi outras análises suas nessa mesma curva. Sério? Vamos ver. Estou com uma 636 2020, melhor 600 que existe. Obrigado. Pneus originais. E calibragem. 33 dianteiro e 30 frio. Horrible. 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 Ó, original das ZX6 é 31 dianteiro e 26 traseiro. Esse pneuzinho aí, tá? Dá um gripezinho. Foi o que eu usei no teste. Test ride, vó, ti. Mas é isso. Deixa controle 1 ligado. Controle 1 é bom. E vai que vai. Estou mandando vídeo de duas câmeras diferentes. Ainda não realizamos nenhum curso de pilotagem. Estamos andando desde fevereiro desse ano. Fica com o vídeo. Filho, vamos fazer o curso com nós. Hein, filho? Filho, filho, filho! Tá? Aí, espera aí. Você mandou quantos vídeos aqui? Duas câmeras? Eu tenho um vídeo. Você vai ficar com esse aqui que tá aqui. Fica com ele. Destruída, né? Não consigo saber o que você está usando aqui, você está com o controle ligado e tal.
Mas, putz, esse é o brother, ele tá atrás de você, nós vamos conseguir ver porque você mandou só do onboard, mas vamos entender a curva que você passou reto aqui. A imagem tá. Ah, bom, aqui eu tinha um rapaz parado, entendi. Ó, por dentro. É aquelas curvas assim. É aquelas curvas que você não vê o final, né? Mas que eu tem várias assim. Você entrou bem até, que você não acreditou. Você veio muito forte, já veio freando, ela dá aquela chacoalhada, assusta um pouco. Mas o filhinho aqui que meteu por dentro, ele fez direitinho a curva, hein? Foi. Tem que dar um parabenzinho pro seu brother que meteu por dentro. Porque. Sabe o que é o legal? Primeiro que ele não se distraiu com você. Você até se distraiu com esse cara aqui, ele não se distraiu. Ele manteve a trajetória dele, ó. E foi embora. Bom isso até. Porque não o cara já podia vir, ó. E dava na rabeta e já era. E aí o outro filho se matou, né? Sabe o que é? Esse cara parou daqui, ele tinha que estar, não tinha que estar aqui. Ele chamou a atenção de vocês, esses fizeram parar pra ter um placo fazer. Ah, mas não fez nada, né? Tá zero. Pô, deu aquela pancada no guard-rail. Peraí, mano, só dá uma olhada aí. Você foi o dispositivo com essa moto parada aí. Você atrapalhou tudo. O colete amarelo chamou a atenção. Ó, uma das coisas que dá pra reparar, filha, igual o primeiro vídeo, é o posicionamento. Mas é o que você falou, você tá começando. Então tem que redobrar essa tensão e diminuir. Mas você vê que a cabeça, ela tem que estar aqui, ó, em direção ao espelho. O espelho da moto é uma referência muito luxo para vocês mirarem o posicionamento. Aqui, ó. Sai com a cabeça em direção ao espelho. Ó. Só que o espelho tá ali, ó. Entendeu? Trabalha o tronco, é lógico, né? Então, meio quadril, tronco, ó. E sai em direção ao espelho. Vendo? Sai em direção ao espelho. A gente podia fazer até um vídeo atualizado de posicionamento, né, filho, pra vocês. Vou pensar nessa ideia e fazer. Então, aqui, ó. Então, sai, direção ao espelho. Por quê? Se você sai, automaticamente, você ajuda. Você faz uma alavanca aqui, você consegue trabalhar melhor, o seu corpo funciona como um flap. Assiste meu vídeo de pêndulo, que vocês vão entender. Eu vou deixar ele aqui embaixo na descrição também, e no fim desse vídeo. E lá eu explico claramente o que você deve fazer. Mas... para você que tem esse receio e está começando, começa a puxar a cabeça e o tronco para o espelho, em direção ao espelho. Tira essa firmeza do braço, trabalha em ângulo, deixa ele relaxado, sabe? Solta, e aí vai trabalhando o quadril. Meia bunda, no meio banco, e começa a fazer uma coisa uniforme, entendeu? Imagina que você não tem esse movimento aqui, assim, ó. Você é uma coisa... única. Então, se você vai sair, você sai por completo. Quadril e tronco juntos e a cabeça mirando o espelho. Isso vai ajudar muito. O pé na ponta da pedaleira, tá? Que aí também vai forçar ela, vai facilitar a entrada de curva. O joelho de fora apoiando no tanque para trazer ela junto. Isso tudo vai fazer. E automaticamente, quando você trazer o tronco para baixo e em direção ao espelho, fazer o teu antebraço uma continuação do semiguidão. Você também trabalha o contra-esterço, porque a galera fica imaginando que vai fazer isso aqui, ó, e é simplesmente uma coisa sutil que acontece. E essa sutileza de jogar o corpo para frente em direção já vai fazer o movimento de contra-esterço, que acima de 60 km por hora, que é igual você tá aqui, ajuda muito a direcionar a moto também. Tá? Então é possível reparar aqui que o braço tá tenso pelo espelho, ele tá, não sai onde ele tem que sair, feio, agressivo demais. O ABS deve até algumas horas... entrar em uma situação, principalmente porque tem umas ondulações aqui, mas você percebe que quando você solta o freio, ela dá até aquela voltada, ela dá aquela aliviada, porque é um freio agressivo, porque na sua cabeça o ABS salva, então você conta com ele, vai lá e toma, entendeu? E aí tem que tomar cuidado, porque tem um desnível às vezes, e esse toma, do jeito que você segura, a hora que ele faz o desnível, ele solta, quando volta na paulada. E aí por isso que dá essas bambeadas, entendeu? Então, tranquilo, uma frenagem progressiva, entra, traz o corpo, curte a moto, vira uma coisa única em cima dela, flui, e vai ajudar bastante a pilotagem de vocês aí. E o principal também, que eu tenho um vídeo de curvas que eu já fiz há muito tempo atrás, que é olhar aonde vai, né? Esse vídeo é muito antigo meu,
Eu tô aqui, né? É mesmo ponto do quarto, a camiseta branca escrito DVL Race. Tem um, tô jovem até. Eu falo, ó, nunca perde o foco. Onde você vai, olha, mira, é lá, aqui tá lá, daqui tá lá. E aí você também consegue realizar a curva, mesmo que seja num posicionamento pirulitinho. Beleza? Próximo. Aqui, ó, Silas Bruno Jr. Olá, Durval. Sigo seu canal e outro dia tomei um esse rala com minha Gixxer 750. Gixxer, para quem não sabe, é a S-Red. Aqui em Dublin, Irlanda. Aí sim. Aí nós estamos já, entendeu? Around the world, Dublin, Irlanda. Então quer dizer que você vai proporcionar para nós um rolê em Dublin, é isso? Ô louco, filho. Aí sim. Estava molhado, temperatura baixa em torno de 5 graus. Aí você já pediu para, né? Uma situação dessa aqui, às vezes um Uber, hein, filho? Bicicletinha, a pé, 5 graus e molhado, horrível. Segue anexo o vídeo do acidente, o estrago que foi mínimo, graças ao meu mushroom, um cogumelo e protetor de balança. Grande abraço, sent from my phone. Você usa o cogumelo na tela da moto? Isso aí deve ser slide alguma coisa. Mas relei, vamos lá. Curte o rolê na Irlanda aí, Dublin. Eu pensei que era aquele rolê, você me mandou um vídeo à noite e deu um segundo. Porra, filho, eu achei que eu ia ver Dublin agora, Irlanda, certo? Eu gosto do YouTube, Irlanda, Dublin. Quer ver uma coisa? YouTube, me lembrei agora, pera aí, tá aqui, ó. YouTube, DVD, Go Home, Irlanda, Castle, olha aí, ó, original. Falei agora, Irlanda, irmão. Bonovox na parada. Filho, você tá ligado, né? 5 graus, viu que você vê aqui, ó. Ó, cruzamentinho assim, é rolê pardal. Não inclina desse jeito e acelera. Sai mesmo. 5 graus, tá tudo gelado. Tá tudo gelado, tudo. Até você tá gelado. Então, uma aderência é 5 graus. Passou dos 5 graus também, ela cai. Entendeu? Você entrou... Do jeito que você vê, sentou e ó, e aí escapou mesmo, não tem jeito. Então vai tranquilo, vai num rolê saudável, não tira nem a moto de carro, que às vezes pode ser seu único veículo aí também, então vai que vai. Mas meu, é rolê pincel, não dá pra inventar, entendeu? Ó, rotatória, retorno, cruzamento, eu não invento, velho, não invento porque é batata, sempre tem alguma novidade, não dá, mas vamos lá. E a buzela de tio Andares, ó? Fiz a reduçãozinha. Posso falar? Se você tivesse feito talvez de primeira marcha, você ia conseguir, e não inclinando tanto, sem um pouquinho mais de tração, pra você ter mais segurança nessa... Não, nem, acho que nem, viu? Terceira marcha, filho. Muito alta pra fazer essa curvinha. Mínimo segundinha. Eu faria de primeira ainda, mole, para ter um pouquinho mais de tração, deixar a moto mais centrada. Essa tração de primeira funciona como se fosse um freiozinho traseiro, entendeu? Sutileza máxima no acelerador, poderia ajudar. Entrou muito solto essa moto aqui também. Terceira marcha para fazer uma curva dessa, uma curva baixa de 50 km por hora, 60, ela entra muito solta. Ainda mais uma 750 tem giro pra caramba. Isso é um detalhe importante também, viu, filhos? É importante o RPM e marcha, tá? É, curva 50, 60, 40 é segunda ou primeira marcha. Não adianta inventar muito não, porque se você vem com ela muito solta, sabe aquela sensação? Vocês já fizeram algum retorno, alguma rotatória com a embreagem apertada? Parece que a moto vai cair, né? E realmente, ela vem que... Mas você vem com ela muito solta, é a mesma coisa que aconteceu aqui. Se ela vem muito solta, ela inclina demais, e a hora que você dá a resposta... Ela também escapa.
Mas tem um detalhe que eu olhei num vídeo que você me mandou, que daí aí nós vamos fechar o vídeo com chave de ouro. Oh, yes! Me parece estar um pouco quadrado, e não só isso, nós estamos falando de um angel, e de anjo ele não tem nada. Isso aí, filho. Forget this tire. It's not working for nothing. For nothing. Don't exist. Does exist in this. Ok? Understand? My eyes. You see? Ok. Oh, isso aqui, esse angel, mano. Isso aqui, esquece isso aqui, velho. Isso aqui tá. Tudo te ajudou. Tudo te ajudou. Frio, 5 graus, noite, Dublin. Angel, terceira marcha, esquece, filho. Então, recapitulando, isso aqui é um pneu que é para andar em linha reta. Um pneu, ó, slow down, pequeno easy, só para, mano, tá ligado? Ó, yeah, e já era. Bom, põe primeira ou segunda marcha para você ter freio motor te auxiliando. E não vem inclinando com tudo, progressivo e suavidade no acelerador. Quanto mais se inclina a moto, menos o acelerador acontece. Conforme você vai levantando, o acelerador volta a crescer. Ó. Já era. Reparem nos vídeos de onboard, vocês vão ver como a aceleração acontece. Ela reduz, claro, existe o diâmetro que aumenta o giro, porque você está inclinando e tal. Mas a minha mão, ela está aqui, ó. Ela morre, inclina, aí se acende. Conforme você vai subindo, vai embora. Entendeu? É isso aí em Dublin. E aí seu mushroom não fez nada na moto. Pegou o cogumelo aqui, ó. Pegou um mushroomzinho. Aí pegou um outro mushroom aqui, ó. Da pedaleira. E esse mushroom grande aqui, ó. Tá vendo? Aqui, ó. Nylon. Luxo. É isso aí. E esse outro mushroom, que é o peso de guidão. Também. E é, oh, essa preta e vinho é chique, hein? Bonita, Chico. Parabéns, pronto. Não fez nada, viu? Pode ficar sossegado que não fez nada. Troca esse mushroom aí traseiro também. E é nozes. Bom, filhos, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Aguardo o próximo análise de quedas. Tamo chegando total. Se você tem sua queda, sua quase queda, ou sua presepada, manda pra nós aqui no e-mail, que a gente vai avaliar. E é um prazer ter vocês, filhos, aqui participando desse canal. Perfeito? É isso, filho. Au! E eu vou nessa, né, irmão? Gostaram de Dublin? É assim.